Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer o ponto fantasia número 155. Esse ponto, ele é múltiplo de 14 mais 1. Então, primeiramente, eu faço 14 mais 14 mais 14 e assim por diante. Lá no final, eu acrescento mais uma correntinha. Então, a primeira carreira, eu vou fazer 1, 2, 3 correntinhas, tá? 1, 2, 3, 4, aqui na quinta correntinha, um ponto alto. Aqui no seguinte, 2... 3 e 4 pontos altos. Faço duas correntinhas. 1, 2, aqui no terceiro, um ponto alto, duas correntinhas e aqui no mesmo lugar, um ponto alto. Duas correntinhas. 1, 2, aqui no terceiro, um ponto alto. Aqui no seguinte, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos altos. Duas correntinhas, 1, 2, aqui no terceiro, um ponto alto, duas correntinhas. No mesmo lugar, um ponto alto. Duas correntinhas, 1, 2, aqui no terceiro, um ponto alto. No seguinte, 2, 3, 4. E aqui o último, 5, ok? A primeira carreira é essa. Carreira 2, 3 correntinhas, viro. Aqui no ponto seguinte, um ponto alto. Aqui no ponto seguinte, um ponto alto. E aqui no ponto seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas. Aqui dentro do ponto V, um ponto alto. Novamente, mais um ponto alto. Duas correntinhas. E aqui dentro, vou repetir mais dois pontos altos. Duas correntinhas. Pulo um ponto alto, vou no seguinte. E vou fazer um ponto alto. No seguinte, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Agora eu vou repetir novamente. Duas correntinhas dentro do ponto V, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Duas correntinhas, pulo um ponto alto, vou no seguinte e vou terminar aqui fazendo 4 pontos altos. Aqui 2, 3 e 4. Carreira 3, 3 correntinhas, viro. Aqui no ponto seguinte, um ponto alto. No ponto seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas. Aqui dentro, vou fazer 3 pontos altos, 2 correntinhas, mais 3 pontos altos. 1, 2 e 3. 2 correntinhas, pulo um ponto, vou no seguinte, um ponto alto.
dois, três, quatro e cinco. Duas correntinhas. Aqui dentro do leque, eu faço um ponto alto, dois, três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Aqui, dois e três, duas correntinhas, pulo um ponto alto, vou no seguinte, um ponto alto, no seguinte, dois. E aqui no último, três. Carreira 4, três correntinhas, viro. Aqui no ponto seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas. Aqui dentro do leque, um ponto alto. Dois. Três. Quatro pontos altos, duas correntinhas e vou repetir aqui novamente mais quatro pontos altos, dois, três e quatro, duas correntinhas, pulo um ponto alto, vou no seguinte e faço um ponto alto, dois e três. Vou repetir duas correntinhas aqui dentro do leque, um ponto alto, dois, três, quatro pontos altos, duas correntinhas e aqui mais quatro pontos altos, dois, três e quatro. Duas correntinhas, pulo um ponto, vou no seguinte, um ponto alto. E aqui no último, um ponto alto. Então, agora eu vou voltar à primeira carreira, tá? Então, três correntinhas, viro, tá? Então, aqui ó, no ponto seguinte, vou fazer um ponto alto. Aqui no espaço, vou fazer um ponto alto, dois, três pontos altos, duas correntinhas. Aqui no meio do leque, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas de espaço. Aqui nesse espaço, um ponto alto, dois e três. Aqui eu vou repetir meu ponto alto. Quatro, no seguinte, cinco e aqui seis. Então, aqui no próximo espaço, sete, oito e nove. Duas correntinhas aqui dentro do leque, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto, duas correntinhas aqui no espaço, um ponto alto, dois, três, aqui no seguinte, quatro, e aqui no seguinte, no último, cinco, ok? Então, é só repetir essa carreira e as demais. Se você gostou, deixe meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!